Bom dia, minha querida Cáceres, minha querida princesinha do Paraguai. Eu sou Edmilson Campos e você vai ver hoje, segunda-feira, 9 de maio de 2022, no programa Olho Vivo da Cidade. Cacerense, a fera da fronteira, não consegue vencer em casa. Empatou em 0-0 com a equipe do Primavera do Leste no sábado à tarde no Geraldão pela segunda rodada do Campeonato Mato Grossense da segunda divisão. Ainda hoje no programa, Secretaria Municipal de Saúde convoca a população para se vacinar contra a Covid-19. Ainda hoje no programa, vai começar o período das queimadas urbanas. Crianças, idosos, pessoas com doenças respiratórias são as maiores vítimas da fumaça provocada pelas queimadas. O Corpo de Bombeiros alerta: queimadas urbanas é crime, a pessoa pode ser processada, multada e, dependendo do caso, até presa. Ainda hoje no programa, vem aí o primeiro desafio do meio ambiente, no dia 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente. Ainda hoje no programa, está chegando a hora, é neste final de semana, a corrida da Força Tática da Polícia Militar. Tudo isso e muito mais, é já que eu volto. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o disque online pelo telefone 65 99614 5720, 65 99614 5720. Siga a nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Última chance com ofertas em 12 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. O melhor saldão de Dia das Mães é na Gazin. TV Samsung 43 polegadas, 12 de 214,90. Lavadora 12 quilos, 12 de 204,90. Galaxy A32, 12 de 184,90. Cama Box Queen Size Molas Ensacadas, 12 de 179,90. Roupeiro, 12 de 124,90. Saldão com o melhor pra mamãe é na Gazin. Últimas ofertas em 12 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Ah, vou levar esse kit presente para minha mãe. Ótima escolha. Agora é só você girar a roleta para ganhar um prêmio surpresa. Roleta? Nossa, minha mãe ia adorar isso. Sua mãe e a família inteira, né? Comprou, ganhou. Óticas Carol. Dia 15, o MT Cap vai sortear um Fiat Toro 0 km no terceiro prêmio. É um Fiat Toro e ele pode ser seu por apenas 15 reais. Só 15 reais. Compre agora o MT Cap e ajude a Pai Brasil. Tem um Fiat Toro esperando por você no terceiro prêmio. Ainda tem Moto Honda Start no primeiro, Moto Honda XRE no segundo e 15 mil em prêmios nos giros. No terceiro prêmio tem um Fiat Toro 0 km. MT Cap e a Pai Brasil. Só 15 reais. Compre já o seu. Bom dia a você, meu amigo, minha amiga, meu companheiro, minha companheira de todos os dias, de longas datas em Cáceres. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. Estamos começando mais uma semana. Hoje, dia 9 de maio de 2022, este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa agora, de segunda a sexta, na hora do almoço, de volta ao SBT, TV Descalvados. Nós estamos também lá no Facebook,
Nosso endereço no Facebook, com a transmissão ao vivo do programa, TV Descalvados. No Facebook, o endereço TV Descalvados. No YouTube, nós temos o nosso canal, onde estão à sua disposição todos os programas para você ver, rever, compartilhar com a família. O nosso canal no YouTube, o endereço é SBT Cáceres. No Instagram, você segue o Café no Bule, digitando aí Edmilson Campos, Café no Bule, tudo junto. No Facebook, estou lá também. É só você digitar Edmilson Campos, você me acha lá no Facebook. Espero ter a sua agradável companhia neste início de semana. Olha, está chegando a hora. Neste domingo, pela manhã, há o desafio Força Tática, uma corrida de rua com percurso de 7 quilômetros. Um dia antes, no sábado, à noite, vai ter um showzaço nacional e vários shows, apresentações culturais e regionais. Na tela. Neste dia 15 de maio, acontecerá o segundo desafio Força Tática do Pantanal. Com 1.100 inscritos, a Força Tática encerrou, na tarde desta segunda-feira, as inscrições. Segundo o tenente-coronel Guilherme Gaiva, os kits serão entregues a partir do dia 11. Haverá uma festa de abertura no dia 14, em frente ao comando de Força Tática. E no dia 15, na parte da manhã, haverá a corrida. No segundo desafio da Força Tática, né? Hoje, nós já encerramos as inscrições, tendo em vista que atingimos o nosso público máximo possível para participar do nosso evento. Quantas inscrições foram feitas? Até o momento, né, a gente encerrou com 1.100 inscrições. A gente já está organizando agora a parte do evento, que ocorrerá um dia antes da corrida, no dia 14. Ocorrerá um evento com várias atrações e uma atração nacional também. E os kits começarão a ser entregues a partir do dia 11. As pessoas que fizeram as inscrições retiram os kits aonde? Então, as pessoas que fizeram as suas inscrições pelas academias, em grupos, os kits dos grupos serão entregues para os organizadores dos grupos. E as inscrições individuais serão retiradas aqui na Companhia de Força Tática. Coronel, dia 14, quais serão as apresentações aqui? Então, nós teremos vários grupos regionais e também teremos uma dupla sertaneja, né, com renome nacional, que abrilhantará esse evento cultural que ocorrerá uma noite antes da corrida. Como atração principal, nós teremos a dupla Felipe Ferrari, né, que estarão abrilhantando essa noite cultural aqui em homenagem ao 14º aniversário da Companhia de Força Tática de Cáceres. E depois, no dia 15, a corrida começa a partir de qual horário? Sim, a corrida, a primeira prova, está prevista a largada para as 7 horas da manhã. E aí a gente tem lançamento das outras modalidades com encerramento previsto para as 11 horas da manhã. Tá aí. Um abraço a você que está se preparando para participar aí do desafio Força Tática Pantanal neste domingo pela manhã, com saída em frente ao quartel da Força Tática, na antiga sede do DETRAN. No sábado à noite tem o evento cultural com um show nacional. Todos estão convidados aí a participar. Deixa eu mandar um abraço aqui para a dona Elza, aí na rua São Jorge, no bairro da Cavalhada, todos os dias ligadinha aqui no Olho Vivo na Cidade com o Café no Bule. Deixa eu mandar um abraço também para a dona Irani. Encontrei no mercado hoje pela manhã, dona Irani e o esposo Wilson Catelan, na rua Porto Carreiro, na Coab Velha, todos os dias no programa. Um abraço, dona Irani, seu Wilson Catelan, e a todos aí da Coab Velha, em especial ao casal na rua Porto Carreiro e a dona Elza, lá na Cavalhada, na rua São Jorge. Obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais aviso quando eu chego aqui? Está mandando aqui um abraço para minha mamãe, a filha Marinette. Está ligadinha no programa, você não falou o bairro aqui, né, minha querida? Mas está valendo aí o recado. Um abraço para a mãe da minha companheira Marinette. Tem mais aqui, um abraço aqui para o Jorge e toda a família no bairro Jardim São Luís, bairro da Ponte, todos os dias ligadinhos no programa.
E tem gente reclamando aqui do Detran, né? Detran ainda continua promovendo o atendimento só através de agendamento. Vamos providenciar uma reportagem hoje ainda para dizer por que do atendimento dessa forma, pessoas aguardando ainda na porta do lado de fora para ser atendida na quarta Siretran. Vamos ver por que ainda o atendimento está dessa forma e quando o atendimento será restabelecido dentro da normalidade na quarta Siretran de Cáceres. Meio-dia, 10 minutos, Lopes conosco no programa do Povo com Café no Bule, de volta no SBT no horário do almoço. Roda. Olha só a promoção da Lopes. Portal Teca, só R$ 219,90. Porta Teca, R$ 289,90. Telha 244x1,10, 6mm, somente R$ 84,90. Tinta externa, várias cores, R$ 215,90. Selador 16 litros, somente R$ 69,90. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento para facilitar a sua obra. Pelo Sicredi, com juros a partir de 1,49% ao mês. Mas está muito baixo, hein? Conta ainda com a parceria Banco do Brasil, através do CDC, Caixa Econômica Federal, através da Construcard, Bradesco, através do projeto João de Barro. E ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Lonzango e Credipar. Venha para Lopes, você também. Venha! Um abraço para o meu companheiro Ivan e a todos da Lopes conosco aqui no Olho Vivo na Cidade, na hora do almoço aqui no SBT. A apresentação de Milson Campos, o Café no Bule. Olha, não deu para o Cacerense no sábado à tarde no Giradão, hein? Um bom público esteve presente, mas o Cacerense, a Fera da Fronteira, não conseguiu furar a retranca da equipe de Primavera do Leste. O jogo terminou em 0-0. Na tela. Um bom público compareceu no sábado à tarde no Estádio Municipal Luiz Geraldo da Silva, o Geraldão, para apoiar a equipe do Cacerense, a Fera da Fronteira, que disputa o Campeonato Mato-Grossense da 2ª Divisão. Motivado, pois estreou na competição em Várzea Grande com vitória ao vencer o Araguaia por 1-0, o time treinado por Marcos Birigui, desde o início da partida, buscou o gol, pois uma vitória deixaria a Fera da Fronteira em primeiro lugar na tabela de classificação. Otimista, a torcida fez a sua parte, incentivando e acreditando na vitória. Apesar das boas chances que surgiram, principalmente no segundo tempo, após o técnico Marcos Birigui colocar em campo 2 pratas da casa, Roger e Lolo, o gol não saiu e o placar não saiu do 0-0. Na próxima rodada, tem duelo local. O Cacerense encara o Cáceres, de novo no Estádio Geraldão. A partida será no próximo sábado, dia 14. É um jogo difícil, né? É um jogo difícil porque a outra equipe não tinha ainda conseguido empenhar um bom resultado e eles vieram aqui. Se eles perdem o jogo aqui, eles estavam fora. E a gente sabia que eles iam vir. Infelizmente, o Geraldão trabalha muito futebol do Cacerense, que é um futebol técnico, um futebol rápido. Infelizmente, tivemos muitas chances de gols. Acredito que o primeiro tempo foi pau a pau, segundo tempo nosso time foi superior. Faltou só a bola entrar, tivemos chance, a bola passou. Aguenta coração, mas eu acredito que agora é colocar a cabeça no lugar e pensar no próximo jogo aqui, que nós vamos jogar. Acredito que nós vamos enfrentar a equipe do Cáceres para a gente decidir a classificação desse campeonato da 2ª divisão. Acho que foi um bom jogo. O primeiro tempo nós não tivemos bem. No intervalo nós mexemos, cobrimos os jogadores. Na volta, no segundo tempo, sim, é o Cacerense que a gente quer. Tiveram diversas oportunidades, mais de 4 chances de matar o jogo, não fez. Futebol é dessa maneira. O jogo se tornou perigoso, mas se tivesse que ter um vitorioso por 2-3 gols, seria nosso. Sábado que vem enfrenta o Cáceres aqui? É o grande clássico, um jogo bom, precisamos da vitória, o Cáceres também vai ser um grande jogo. Não deu para o Cacerense, né? Teve várias oportunidades, mas não conseguiu furar a retranca da equipe do Primavera do Leste, que veio a Cáceres para buscar o empate e conseguiu, né? Vale registrar aí a presença de um bom público na tarde de sábado para incentivar o Cacerense, a Fera da Fronteira. E no próximo sábado, se não houver mudanças por parte da Federação Mato-Grossense de Futebol, no próximo sábado, 3 da tarde, tem duelo local
pelo campeonato da segunda divisão. O Cacerense, a Fera da Fronteira, enfrentará a equipe do Cáceres. O recado agora é da Gazin, conosco, no Olho Vivo da Cidade. Roda. Muito bom dia, Cáceres! Achou que era o Alan, né? Aquele gerentão do olho verde lá, azul, né? Que vocês gostam de ver ele bonitão, mas não. Hoje é o Fernandes. Sou tão bonito como o Alan, mas estão aqui para falar de oferta, de promoção. Todas as ofertas do Dia das Mães, que estava até sábado, a gente vai continuar hoje na segunda-feira aqui na Gazin. Então, toda a nossa linha de cuidados pessoais, secador, chapinha, babyliser, escova rotativa, toda essa linha de cuidados pessoais, depilador, continua na oferta das mães. Então, só para você ter uma ideia, tem secador hoje aqui na Gazin a partir de R$119,90. Além dos nossos portáteis, né? Aquela fritadeira elétrica, né? O liquidificador, a batedeira, tem batedeira planetária e toda a nossa linha de móveis, colchões, estofados, linha branca, lavadora, micro-ondas, televisão. Toda a loja na oferta ainda nessa segunda. Então, para quem não aproveitou no sábado, corre para a Gazin nessa segunda que a gente consegue ainda fazer o preço para vocês de sábado, tá? Olha bem, são três lojas aqui em Cáceres. Tem aqui na 7 de setembro, fala comigo, Fernandes. Tem na Padre Casimiro com a Admils. E tem lá na Talha Mares com o Alan. E eu vou passar para vocês agora, para a Natiel. Ela vai falar uma surpresa para vocês. A única loja de Cáceres que tem esse produto. A pronta entrega é a Gazin. É isso mesmo, Fernandes. Só aqui na Gazin você encontra iPhone 13 sem juros, sem entrada no carnezinho da loja. E além do mais, a loja tá toda em 12 vezes sem juros, tá? E o iPhone você consegue fazer até em 15. 15 vezes no carnê, sem entrada e sem juros. Ei, Cássio, eu nem sabia dessa super novidade. É 15 vezes! 15 vezes sem juros. Então corra pra cá, venha pra Gazin. Todo o nosso estoque hoje na oferta ainda continua o Dia das Mães bombando nas três lojas. Lembrando, Avenida 7 de Setembro, Padre Casimiro e lá na Talha Mares com aquele gerentão bonitão, o Alan. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Claudemir Oliveira Costa. Ele está ligadinho no programa, lá no bairro da Cavalhada 2, né? Um abraço, Claudemir, obrigado pelo carinho da audiência. Quem está ligadinha comigo também é a Josefa, no Residencial Universitário, todos os dias ligadinha aqui no programa Olho Vivo na Cidade com Café Lubuli. Sou da comunidade Tarumã, perto do aterro sanitário. Está aí, está reclamando aí sobre o ônibus escolar. Para 1 quilômetro longe da casa dela e dificulta a situação, pois na minha casa tem uma deficiente, que é a minha avó, tem que cuidar dela. Somos só nós três e ela tem que ir a pé e voltar para próximo ao frigorífico para pegar aí o ônibus do transporte escolar. Aí na comunidade Tarumã está feita aí a reclamação e nós vamos correr atrás aí para ver o que pode ser feito para tentar encontrar uma alternativa para atender aí a sua demanda. Viu, meu companheiro? Obrigado pelo carinho da audiência. Boa tarde, Café no Bule. Me chamo Maria. Está querendo saber informações aí do cartão Ser Família. Vamos pedir aí para a nossa reportagem ver de novo com a secretária de Assistência Social quando é que o governo do estado do Mato Grosso vai resolver essa situação. Tem muita gente esperando aí o benefício do programa Ser Família, que teve aí um BO com a empresa que administrava o cartão e até hoje o governo ainda não resolveu essa situação. A gente vai correr atrás para trazer uma informação para você que está vivendo a expectativa de saber quando é que o programa vai ser restabelecido. Volto já, depois dos comerciais. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. O Esquinão Auto Center
tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral. Troca de óleo. Injeção eletrônica. Suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias. Com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center. Fica em Cáceres, na rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. Caminhão de prêmios Dona do Lar. Sua casa mobiliada. Ficou mais fácil participar. A cada R$200 em compras em qualquer loja Dona do Lar, você recebe um cupom e toda loja em até 12 vezes sem juros. E no pagamento do seu carnê de qualquer valor, você recebe mais um cupom. Viu como é fácil participar? São 6 caminhões de prêmios e muitas chances de ganhar. Dona do Lar, é de coração. Estamos conectados, não tão perto como gostaríamos estar, mas conectados. Conectados no trabalho, na família. Por isso a Segue Fibras existe, para conectar você nesse tempo de mudanças, oferecer internet de qualidade e rápida. Em parceria com a Prefeitura, conecta todas as unidades de saúde e educação do município e ainda oferece Wi-Fi grátis nas principais praças da cidade. Conheça nossos planos, conecte-se e viva. Segue Fibras. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 65-3223-7100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. Muito bem, estamos apresentando o programa Olho Vivo na Cidade, com o Café no Bule, aqui no SBT. Coloque na tela aí, Derivaldo Ferreira, hoje nós estamos em festa, né? É aniversário do nosso colega de trabalho, David Bento, o menino Bento, de aniversário hoje, na foto aí, ao lado do Café no Bule, da nossa repórter Fernanda Salve. O David Bento completando aniversário hoje, recebe os parabéns dos colegas de trabalho, do programa Olho Vivo na Cidade, aqui do SBT TV Descalvados, em especial da namorada Evelyn, da mamãe Coruja, Dona Vilma, do papai mais Coruja ainda, meu companheiro Raimundo, e da filha Diana, aí no bairro 12 de agosto. Parabéns, David Bento, menino Bento, de aniversário hoje. Vai ter festa lá na casa do meu companheiro Raimundo e da Dona Vilma, hein? Estão preparando ali uma cabeça de boi assada para comemorar o aniversário do David Bento, menino Bento, de aniversário hoje. E também da filha do David Bento, a Diana, e da Evelyn também. Parabéns, David Bento, nosso colega de trabalho, que essa data se repita por muitos e muitos anos. São as fotos do Café no Bule, da Fernanda e do Derivaldo Ferreira, da Jordana, do Maicon Douglas, Lúcio Furtado, de todos aqui do SBT. Parabéns, felicidades. Coloque na tela aí a prestação de serviços aqui do programa Olho Vivo na Cidade, Derivaldo Ferreira, a respeito da vacinação. Atenção, vacinas contra a Covid-19, doses disponíveis para adultos da Coronavac, Janssen e AstraZeneca, doses disponíveis infantil, Coronavac. Procure as seguintes unidades de saúde. Vacinação para adultos, Vitória Régia, Caíque, Guanabara, Vista Alegre e também o Centro Referencial Postão. Para vacinação infantil, deve procurar aí os postos da Vitória Régia, Vista Alegre, Vila Irene, Cavalhada, Jardim Paraíso e Caíque. Atendimento de segunda a sexta, das 8 da manhã às 10h40, à tarde, das 2 às 5 da tarde. É importante você se vacinar, né? Hoje já está tudo liberado,
o mundo, aos poucos, graças à vacinação, está voltando ao normal, mas é preciso você que ainda não cumpriu toda a etapa de vacina, procurar aí os postos de vacinação. Olha, vai começar o período das queimadas urbanas. Crianças, idosos, pessoas com doenças respiratórias são as maiores vítimas da fumaça causada pelos incêndios urbanos. É comum, nesta época do ano, atear fogo nos terrenos baldios, limpar os quintais, juntar o cisco e atear fogo. O Corpo de Bombeiros alerta que essa prática é crime. A pessoa que for flagrada, denunciada, pode responder processo, pode ter que pagar multa e, dependendo do caso, ser até presa. O Corpo de Bombeiros alerta. Se você tiver qualquer caso dessa natureza, tem o Disque Denúncia 193 na tela. Para o comandante da 2ª Companhia Independente, Bombeiro Militar de Cáceres, Capitão Leandro Jorge de Souza Alves, são considerados incêndios urbanos todas as manipulações com fogo dentro do perímetro urbano, podendo ser desde a queimada de um terreno tomado pelo matagal ou para dar fim ao lixo acumulado nos quintais das residências. Em Cáceres, levando-se em conta os registros de ocorrência dos últimos anos, são comuns a prática de se atear fogo nos terrenos tomados pelo mato e também no lixo dos quintais das casas. O Corpo de Bombeiros alerta que moradores devem respeitar a proibição e não atear fogo em lixos ou folhas secas nos quintais ou terrenos baldios, já que o adensamento populacional e a baixa arborização prejudicam ainda mais a qualidade do ar, multiplicando os atendimentos médicos. Crianças, idosos e pessoas com problemas respiratórios são os que mais sofrem com a fumaça provocada pelos incêndios. A orientação é que as pessoas comprem um vaporizador. Se não tiverem condições financeiras, deixem toalhas molhadas nos quartos ou recipientes com águas e todos devem ingerir muito líquido. O comandante do Corpo de Bombeiros alerta: incêndios florestais e urbanos são crimes previsto na lei ambiental e os infratores podem ser processados, multados e, dependendo do caso, até presos. Incêndio urbano é qualquer tipo de uso de fogo, né, pelo cidadão dentro aí do perímetro da cidade, né? Então, o cidadão for tanto queimar um lote, né, um terreno urbano, como também fazer uso de queima de lixo residual, de folhagem, né, tudo isso para a gente caracteriza como incêndio urbano e passa a ser crime. E qual a punição que a pessoa que faz isso recebe? Sim, na lei de crimes ambientais prevê punição tanto de multa, né, como detenção, prisão, a depender da gravidade do incêndio. Então, o cidadão, ao utilizar o fogo, uma punição já é pelo uso do fogo em si, que é proibido. E a outra também pode ser em função dos danos causados pelo uso do fogo, advindo aí da saúde da população e também possibilidade de queima de patrimônios. Capitão, quais são os riscos que as pessoas que botam fogo em casa acabam correndo? Sim, além do próprio risco na sua residência, né, o cidadão utilizar o fogo em sua residência, que já eleva o risco dentro de casa, né, podendo causar algum problema ali, algum dano, queimar, se for uma casa de madeira própria, a residência, também em termos de se alastrar esse fogo. Então, indo para a casa do vizinho, né, ou se morar próximo de alguma área de vegetação, causar um incêndio de maiores proporções. A segunda situação é referente à saúde da população. A emissão de gases, né, de poluentes, acaba ali atingindo toda a vizinhança daquela casa onde o cidadão está utilizando fogo. Então, problemas respiratórios, né, nós estamos entrando aí numa época de seca, né, com umidade relativa do ar baixa, e em função disso já agrava por si só, né, as condições de saúde da população. E a fumaça oriunda do incêndio acaba agravando ainda mais. Então a gente orienta a população que não faça uso do fogo, porque o uso do fogo ali, para ele, a partir da visão do cidadão, pode ser algo benéfico, porque ele está reduzindo os seus materiais de lixo, porém é extremamente maléfico, porque atinge toda uma área além da casa dele. O senhor falou sobre problemas de saúde. Quais são as principais consequências para a saúde e qual a população mais atingida?
Sim, principalmente ali de imediato, logo a circunvizinhança, né? Os vizinhos, né, já são atingidos diretamente pela fumaça, então você tem crianças, idosos, que pode ser que tenha algum problema respiratório, pode ter ali uma falta de ar, né? Você tem também a possibilidade de ter cadeirante, pessoas que são prostradas na cama, que não conseguem se locomover, então não conseguem nem sair de dentro de casa para fugir daquela fumaça, né? E os problemas respiratórios diretamente aí com a parte de gripe, nós ainda estamos ao final aí, estabilizando uma pandemia, né, que é problema respiratório, e a fumaça emitida, ela pode vir justamente a agravar isso. Então, a gente orienta a população que não faça uso do fogo, porque o fogo em si, ele é altamente prejudicial à população circunvizinhança à área que está sendo utilizado o fogo. Capitão, eu passei, eu vi alguém pondo fogo, eu vi o meu vizinho colocando fogo, como eu faço a denúncia? Sim, ao você observar, né, o cidadão utilizando fogo, de forma ilegal, ligue imediatamente 193, né, que nós vamos coletar a informação, deslocar até o local e agir conforme a situação prevê. Se for ao caso, nós iremos acionar também os órgãos de fiscalização, tanto da Prefeitura como a Polícia Militar, o Juizado e o Volante Ambiental, né, para que o cidadão ele possa ser encaminhado, né, para a delegacia e responder pelo crime de uso do fogo. E essa denúncia, capitão, as pessoas... É informada quem fez a denúncia ela é sigilosa? A denúncia ela pode ser sigilosa, né? Desde o cidadão fizer a solicitação de ser uma denúncia anônima, né? E a gente só tem só pede, né, nesse momento agora em que esse tipo de ocorrência acaba acontecendo, para que a pessoa que evitem trote, né? Em virtude de ser poder ser de forma anônima, né, que isso não se transforme em trote, porque aí passa a dificultar ainda mais o nosso serviço. Então, você observou o cidadão utilizando fogo, pode ligar o 193, não precisa se identificar, né? Só informe o bairro, deixe o telefone de contato, isso é muito importante para a gente na hora que você liga, porque a gente precisa retornar a ligação para você, caso a gente não consiga encontrar aí o endereço da ocorrência, né? Então, a gente acaba coletando o nome e o telefone da pessoa, mas para nós podermos encontrar a ocorrência de forma mais rápida. Né, mas isso não é divulgado nem colocado em nosso relatório, se assim o cidadão que está fazendo a denúncia solicitar. Está aí a recomendação do comandante da 2ª Companhia Independente Bombeiro Militar de Cáceres, com relação ao início do período que aumenta a incidência de queimadas urbanas em nossa cidade. Muita gente tem essa prática, lamentavelmente, de atear fogo nos terrenos baldios. E também, na hora de promover a limpeza da casa, do quintal da sua casa, atear fogo. Essa prática é crime, conforme disse aí o comandante do Corpo de Bombeiros. E a pessoa, caso seja flagrada, praticando esse tipo de crime ambiental, ela é processada, multada e, dependendo do caso, pode ser até presa. Disque denúncia, é só ligar 193. Está feita a recomendação. Vamos evitar essa prática. Ah, Café no Bule, mas eu tenho um terreno baldio ao lado da minha casa. O que eu faço? Chame a prefeitura. Tem uma lei municipal que dá o direito do poder público promover a limpeza e multar o dono que não deixa limpo o seu lote, o seu terreno urbano. Vamos evitar essa prática porque também acaba prejudicando a saúde de crianças, idosos, quem tem problemas de doenças respiratórias, né? Principalmente depois da pandemia, muita gente ficou com sequelas de doenças respiratórias, né? Vamos pensar no próximo, tá bom? Edmilson Campos, sou a Maria Aparecida, aqui da Avenida José Pinto de Arruda. Todos os dias ligadinha no seu programa. Seu programa é mil. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais aqui? Edmilson Campos, boa tarde. Mande aí para mim um abraço para Isabel e também o esposo Antônio Carlos, aqui no Residencial Jardim Aeroporto. Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência. Café no Bule, minha irmã tem 67 anos, gostaria de saber se ela pode tomar a quarta dose da vacina. Vou atrás de uma resposta, não saberia lhe dizer.
mas amanhã eu informo aqui no programa. Edmilson Campos, boa tarde. Aqui é o Irineu. Estou ligadinho no seu programa, juntamente com a minha mamãe, a dona Maria Helena, aqui no bairro Jardim Guanabara, no residencial Haroldo Fanaia. Obrigado pelo carinho da audiência. Daqui a pouquinho a gente lê mais mensagens que chegam no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Dinheiro rápido e fácil é com a Credi Cáceres. Roda. Credi Cáceres informa. A Credi Cáceres da Avenida Talhamares e a Credi Cáceres da Praça Barão do Rio Branco vão se tornar apenas uma. Apenas uma Credi Cáceres localizada no coração da cidade. A Credi Cáceres se reinaugura no dia 9 de maio, na segunda-feira. E estamos aqui para te convidar para aquele delicioso café da manhã, para conhecer a nova Credi Cáceres. Com modernas instalações, a Credi Cáceres se reinstala no coração da cidade. Localizada na rua Antônio Maria, número 77, bairro Centro. Próximo do Centro Cultural, atrás da Caixa Econômica. Estamos aqui para te convidar para a reinauguração da Credi Cáceres. Credi Cáceres da Avenida Talhamares e Credi Cáceres da Praça Barão do Rio Branco se torna apenas uma. Você é o nosso convidado especial para a reinauguração da Credi Cáceres. Telefones 3223-4173, 3223-2656 e temos também o WhatsApp 99212-1882. Estamos te esperando. Precisou de dinheiro? Dinheiro rápido e fácil é com a Credi Cáceres. Olha, dia 5 de junho é o Dia Mundial do Meio Ambiente. E uma parceria entre a subseção de Cáceres da OAB, Ordem dos Advogados do Brasil, o projeto Lobo Guará e também um projeto que oferece a prática esportiva lá na região da Coab Nova, vão realizar aí o primeiro desafio do meio ambiente, no dia 5 de junho. Será uma corrida de rua com um percurso de 10 quilômetros. Na tela. 5 de junho é comemorado o Dia Mundial do Meio Ambiente. E para comemorar a data, a OAB, Ordem dos Advogados do Brasil, subseção de Cáceres, através da Comissão do Meio Ambiente, vai promover o primeiro desafio do meio ambiente. Será uma corrida de rua com percurso de 10 quilômetros, com largada da Praça do Núcleo Habitacional São Luís, a Coab Nova, às 7 horas da manhã. O primeiro desafio do meio ambiente tem a parceria da Associação Lobo Guará e do projeto Areia e Suor. O primeiro lote, com 150 inscrições, estará aberto até o dia 10, com direito a uma camiseta. As inscrições, elas são pagas, né, está com um valor super acessível, R$ 40,00 com a camiseta. É importante ressaltar que as inscrições que são realizadas até o dia 10 de maio têm direito a escolher o tamanho da camiseta. Então, vocês podem acessar, né, o Instagram, Corrida Meio Ambiente, tudo junto. É importante, né, convidar a população para estar participando, né, o dia todo, ter algumas oficinas, todas voltadas para a questão do meio ambiente, que do dia 5 de junho, né, o Dia Mundial do Meio Ambiente, nós convidamos toda a população, os familiares dos corredores também, para estar participando conosco. Isso, nós vamos fazer com a nossa juventude ocupe a praça, que é o lugar do jovem na praça, né? Então nós pretendemos abrir com uma grande alvorada ambiental às 6 horas da manhã. Às 7 horas da manhã nós teremos a largada do primeiro desafio ambiental. Logo após, nós teremos oficina de reaproveitamento de alguns tipos de materiais descartáveis. Também nós teremos a troca de mudas frutíferas por alimentos não perecíveis, que seria a troca por alimento para a gente doar para a comunidade carente, né? Também teremos oficina de reciclagem, teremos algumas apresentações da nossa juventude em Cáceres, e o foco principal nosso seria a discussão da questão ambiental em Cáceres, o nosso código florestal sendo criado, né? E vamos utilizar o dia todo para fazer debates, encontros, rodas de conversa com a nossa juventude, voltando para a questão da violência e principalmente a questão ambiental em Cáceres. Esse evento é em comemoração ao Dia Mundial do Meio Ambiente. Nesse dia vai haver corrida, um percurso de 10 km de duração de 2 horas,
com camiseta, entrega de medalhas e ainda premiação para os 3 primeiros colocados de cada grupo. Além disso, vai haver também oficinas de reciclagem, entregas de mudas, apresentações, palestras e vários outros eventos, todos em prol do meio ambiente e com o intuito de conscientizar a população sobre a importância desse nosso meio ambiente. Doutor, qual o objetivo de vocês estarem realizando esse evento? Certo. Esse evento, ele é muito importante porque nós precisamos preservar o meio ambiente e a gente precisa conscientizar os jovens, a população e todos os cacerenses sobre a importância de preservarmos o meio ambiente, cuidarmos dessa natureza e em homenagem ao Dia Mundial do Meio Ambiente. Quem pode participar desse evento? Olha, da corrida, todos acima de 16 anos podem participar. Serão 2 grupos, os grupos acima de 45 anos, com uma premiação também, e o grupo abaixo de 45 anos. E todos podem participar. Os 200 primeiros inscritos têm direito à camisa e à entrega de medalha. Por isso eu insisto na participação de todos o quanto antes. E os demais eventos são para todas as idades e é gratuito os demais eventos. As apresentações, os shows e as oficinas são todos gratuitos. Tá aí, não deixe de participar dessa programação. Será no dia 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente. Vai ter essa corrida de rua, um percurso de 10 quilômetros, realização da Ordem dos Advogados do Brasil, parceria com o projeto Lobo Guará e também parceria com o projeto Areia e Suor. Já pela manhã, lá dia 5, 6 horas da manhã, vai ter alvorada festiva, 7 horas a largada da prova da corrida e durante todo o dia, lá na Praça da Coab Nova, no Núcleo Habitacional São Luís, vai ter uma vasta programação alusiva a comemoração ao Dia Mundial do Meio Ambiente. Toda a informação, você entra lá no Instagram, Corrida do Meio Ambiente, Desafio Meio Ambiente, né, Derivaldo Ferreira? Você acha informações lá no Instagram. Nós temos agora o recado da Dona do Lar conosco no programa do Povo com Café no Bule, na hora do almoço aqui no SBT. Roda! Olá, para você que está acompanhando o apresentador Café no Bule, quero fazer um convite especial para você vir na Dona do Lar nessa segunda-feira e aproveitar as ofertas do Saldão do Dia das Mães e comprar todo o estoque da loja em até 12 vezes iguais no crediário próprio e facilitado da Dona do Lar. Ainda concorre a 6 caminhões lotadinho de prêmio para você mobiliar a sua casa. E no Saldão do Dia das Mães tem refrigerador da Consul, Frost Free, congelador gigante, por apenas dos R$ 2.399 ou parcelinha de R$ 239,90. E no Saldão do Dia das Mães aqui na Dona do Lar tem lavadora, tanquinho, Vank 4 kg por apenas R$ 399 ou parcelinha de R$ 39,90 em 12 vezes iguais no carnezinho da loja. E no Saldão do Dia das Mães tem TV 32 polegadas Smart por apenas R$ 1.399 ou parcelinha de R$ 139,90. Você ainda concorre a 6 caminhões lotadinho de prêmio. Ainda dá tempo de você comprar o presente da sua mãe aqui no Saldão do Dia das Mães da Dona do Lar. Tem utilidade e eletroportáteis com até 60% de desconto. Oportunidade para você presentear a pessoa que você mais ama, pagando o melhor preço da cidade. Também temos limite de crédito pré-aprovado para cliente acima de 30 anos aqui na Dona do Lar, porque a gente confia em você. E qualquer produto que você compra aqui na Dona do Lar, você concorre a 6 caminhões lotadinho de prêmio. Traga seu orçamento, a gente garante fazer o melhor negócio para você, porque a Dona do Lar é de coração. Um abraço a todos aí da Dona do Lar conosco aqui no Ouro Vivo da Cidade. Olha, mostramos agora há pouco aí uma matéria com o Corpo de Bombeiros alertando que começa o período onde a incidência de incêndios urbanos aumenta em nosso município, né? E tem muita gente querendo saber que tem que oferecer uma alternativa, uma solução, né?
Tem gente que limpa o quintal e o que, que vai fazer com o cisco, com o lixo? É uma boa pauta. Nós vamos programar aí uma reportagem com o pessoal da autarquia da Águas do Pantanal, que é quem cuida do lixo também, para ver se nesse período vai ser intensificada a coleta desse tipo de lixo em nossa cidade, né? O pessoal limpa o quintal e vai fazer o que aí com o lixo? É uma boa pauta. Nós vamos correr atrás aí de informações lá com a companhia, aliás, com a autarquia Águas do Pantanal. Tem muita gente aqui querendo saber também a respeito da eleição para a escolha do novo reitor ou nova reitora da UNEMATE. Nós vamos programar aí entrevistas gravadas com a nossa repórter Fernanda Salve, com os três candidatos, né? Na realidade, são dois candidatos e uma candidata. Nós vamos trazer aqui entrevistas com a professora Vera Maqueia, que é uma das candidatas, com o professor Roberto Arruda, que também é candidato, e com o professor Celso Fanaia Teixeira, que também se apresenta como candidato a reitor da UNEMATE, Universidade do Estado de Mato Grosso. A eleição está prevista para o dia 1º de junho e aqui o programa Olho Vivo na Cidade vai abrir esse espaço até para que a comunidade saiba das propostas e por que esses professores desejam ser reitor ou reitora da nossa UNEMATE, Universidade do Estado de Mato Grosso, né? Na semana que vem, a gente vai fazer uma rodada de entrevistas com os três candidatos que estão aí na disputa, estão no processo de campanha eleitoral. Na semana que vem, a gente mostra as reportagens, já que a eleição é só lá no dia 1º de junho, tá bom? Um abraço a todos da comunidade estudantil, professores, servidores da nossa Universidade do Estado de Mato Grosso, que vive um processo democrático para eleger o seu novo gestor ou gestora. Quem está conosco também é o Odonto Pop, a clínica odontológica do povo, no programa do povo com o Café no Bule. Roda! Pensou em clínica odontológica? Pensou em Odonto Pop. Odontologia especializada. Sabe por quê? Na Odonto Pop você encontra os melhores profissionais especializados em diversas áreas, como endodontia, canal, implante unitários e protocolos, ortodontia, aparelhos fixo estéticos como safira, porcelana, autoligados e aparelhos removíveis. Estética restauradora, restauração e obturação, lentes de contatos, próteses fixas e removíveis, dentadura e cirurgias de siso e cirurgias em geral. Além de contar com um ambiente aconchegante, sala de espera climatizada, Wi-Fi grátis e uma equipe pronta e treinada para te atender com todo o carinho e respeito que você merece. Venha conhecer! Tudo isso com a qualidade que você merece, pelo preço e condições que você pode pagar. Odonto Pop, odontologia especializada. Agende já sua avaliação pelo número que está aparecendo em seu vídeo. Odonto Pop, odontologia especializada. Um abraço aos companheiros aí da Odonto Pop conosco aqui no programa. Olha, o pessoal tá dando ruim aí, né? Muita gente querendo saber aí, realmente, os coletores de lixo não levam aí folhas, capins, né? Que são retirados aí dos quintais das residências quando é feita a limpeza. Olha, nós vamos correr atrás para ver se a gente encontra uma alternativa, já que atear fogo é crime e os órgãos de fiscalização vão jogar pesado, multando e até processando as pessoas, já que se trata de crime. E a gente vai correr atrás aí das informações para ver o que é possível ser feito pela autarquia Águas do Pantanal para resolver essa situação, que não pode a pessoa limpar o quintal da sua casa e não tem o que fazer com o lixo. E lixo também é uma responsabilidade da autarquia Águas do Pantanal. Boa tarde, Edmilson Campos. Não sei mais a quem recorrer. Há mais de um ano solicitei o patrulhamento e cascalhamento da minha rua. Cansei de ligar na ouvidoria. A Secretaria de Obras, agora é a Secretaria de Infraestrutura, manda dizer que tem um cronograma e vai chegar no meu bairro.
Já falei com alguns responsáveis lá na secretaria, até agora nada. Prometem, até agora nada. Paguei R$680 de IPTU e minha rua é só buracos, lama, poeira. Por favor, me ajuda. Ela mandou aqui o protocolo do dia 10 de março de 2021. Rua Turmalinas, no bairro Vila Mariana. Vou encaminhar pessoalmente o seu pedido, viu, minha querida amiga? Para ver se alguma coisa é feita, né? E ela também está na bronca aí. Não só ela, mas muita gente também, né? Cadê os senhores vereadores? Deram uma desaparecida, né? Sumiram. Está na hora de botar a cara, ver o que é que vai fazer em termos de melhorias para vários bairros, várias ruas da nossa cidade, que está numa situação intransitável, muitas ruas, muitas vias públicas da nossa cidade. Vou um rápido intervalo comercial, já que eu volto. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Última chance com ofertas em 12 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. O melhor saldão de Dia das Mães é na Gazin. TV Samsung 43 polegadas, 12 de 214,90. Lavadora 12 quilos, 12 de 204,90. Galaxy A32, 12 de 184,90. Cama Box Queen Size Molas Ensacadas, 12 de 179,90. Roupeiro, 12 de 124,90. Saldão com o melhor pra mamãe é na Gazin. Últimas ofertas em 12 vezes, sem entrada e sem juros no carnê. Ah, vou levar esse kit de presente pra minha mãe. Ótima escolha. Agora é só você girar a roleta pra ganhar um prêmio surpresa. Roleta? Nossa, minha mãe ia adorar isso. Sua mãe e a família inteira, né? Comprou, ganhou. Óticas Carol. Voltamos ao vivo aqui com o programa Olho Vivo na Cidade. Peço a gentileza das pessoas mandar mensagem, né? Quando manda gravação de voz, né? A gente tem que ouvir, muitas mensagens são longas e acaba dificultando aí a nossa agilidade para dar uma resposta a você. Mas, de qualquer forma, meu companheiro aqui está reivindicando a construção de um quebra-molas na Avenida dos Estados. Muitos motoqueiros, condutores de veículos abusam da velocidade, principalmente nos finais de tarde, início de noite, ali na Avenida dos Estados. E ele está reivindicando aí a construção de um redutor de velocidade, quebra-molas, ali na altura da Igreja Assembleia de Deus, na Avenida dos Estados. Está feita aí a cobrança em nome do morador, que está preocupado, porque ali, vira e mexe, tem acidentes ali naquela importante via da nossa cidade, precisando do quebra-molas, Avenida dos Estados, na altura lá da Igreja Assembleia de Deus. Olha, e o nível d'água do Rio Paraguai começa a baixar. Tem muita gente que já está preocupada. Na tela. O nível d'água do Rio Paraguai começa a baixar. No período de maior intensidade das chuvas, o nível, de acordo com a medição diária da Agência Fluvial de Cáceres da Marinha do Brasil, variou entre 4,70 metros a 4,90 metros. Isso ocorreu entre os meses de janeiro e fevereiro. Devido aos índices muito baixos registrados nos dois últimos anos, quando a medição anotou índices abaixo dos 40 centímetros, provocando uma das mais graves crises hídricas do Pantanal matogrossense, as chuvas do início deste ano conseguiram melhorar a situação. Mas o que era motivo de comemoração já começa a se transformar em preocupação, principalmente para quem passa pelo cais da Praça Barão do Rio Branco. O volume d'água do Rio Paraguai, pelo menos nesse ponto, começa a baixar rapidamente. De acordo com a régua fluvial da Marinha, o índice está abaixo de 1,85 m. A reportagem do Olho Vivo na Cidade conversou com o capitão-tenente Sérgio Leonardo de Sales, agente responsável pela Agência de Cáceres da Marinha do Brasil, para saber
quais os impactos para a navegação provocados pelo baixo volume da água do rio. Nós estamos aqui com o Capitão Salles, que é o agente da Marinha de Cáceres. Ele vai falar um pouquinho para a gente sobre essas baixas que estão acontecendo no rio. Capitão, quanto à baixa dos anos anteriores, o nosso rio está dentro do limite, ele está mais baixo? Hoje nós estamos com a altura do rio bem similar às observadas nos anos de 2020 e 2021. Então, é uma altura bem próxima das observadas nesses anos e bem inferior à observada em 2019, por exemplo, que nessa mesma época o rio estava com 4 metros de altura na régua aqui da Agência Fluvial de Cáceres. Capitão, e essa época que o rio começa a baixar, traz para o banhista uma sensação de segurança maior e ele acredita, por exemplo, que ele consegue atravessar de um lado para o outro e é na hora que não dá pé. Então, o rio hoje, apesar de aqui ele estar com 1 metro e quase 2 metros, ele está seguro para o banhista tentar essas manobras? O que acontece? Com o rio mais baixo, fica mais propício ao banho, né? Aparecem as praias e tudo. E o banhista, ele às vezes pensa que a profundidade ali naquele local é rasa, mas há diversos pontos no rio nos quais a profundidade é significativa e que oferecem riscos de afogamento. Então é importante que ele observe as placas que indicam nas praias ou a proibição de banho e que tome realmente cuidado, porque não é porque o rio está com um nível um pouco baixo que realmente tem segurança para os banhistas. Tem que tomar realmente cuidado devido às áreas com maior profundidade. O senhor falou sobre os buracos. Aqui, esse rio, ele tem vários buracos? Tem áreas que realmente apresentam uma profundidade significativa, né? E que exigem do banhista um cuidado. Capitão, hoje nós temos algum risco para as embarcações quanto a bancos de areia, a lugares que está mais baixo, que a embarcação ela possa vir a ficar aí, a encalhar? Ainda não. No momento, ainda não estamos observando bancos de areia. Mas é importante que os condutores de embarcação, eles observem realmente o canal de navegação e tomem as precauções de segurança antes de iniciar, de sair com a sua embarcação, de iniciar a singradura, né? E os cuidados são normais do dia a dia. O comandante tem que verificar o material de segurança da sua embarcação, o estado de conservação da embarcação, tem que ter a documentação em dia, condutor habilitado, principalmente tem que navegar no canal de navegação nas áreas que tenham uma profundidade maior para navegar com maior segurança. E como o senhor disse que agora, pelo tamanho do rio, pela profundidade do rio, nós vemos um aumento de banhistas, o cuidado tem que ser redobrado das embarcações? Isso, o banhista ele tem sempre prioridade, o banhista é a parte mais frágil, então os condutores de embarcação eles têm que ter muito cuidado ao se aproximarem de praias, têm que navegar a uma distância segura dos banhistas. Os motonautas também, quando estiverem conduzindo suas motos aquáticas, devem evitar se aproximar dos banhistas. A fiscalização tem cobrado isso das embarcações, porque o banhista realmente é a parte mais frágil e as embarcações têm que adotar uma distância segura para evitar que ocorram acidentes. É, o nível d'água do Rio Paraguai baixou depressa, hein? Principalmente aqui, locais da Praça Brasil Branco, conforme foi dito aí na reportagem da colega Fernanda Salve. Realmente baixou muito rápido o nível d'água do Rio Paraguai. E está aí o alerta do capitão-tenente Salles, agente responsável pela Agência Fluvial da Marinha do Brasil em Cáceres. É você que conduz embarcação, cuidado com os bancos de areia. E você, banhista, redobre a atenção. Tem muita gente que se engana, né? Ah, tem pouca água, eu atravesso fácil de um lado para o outro, de margem a margem. Vamos redobrar a atenção, né? Faltando 2 minutos para 1 da tarde, Casa de Carnes Pantanal, do meu companheiro Paulo, também conosco no Olho Vivo da Cidade. Roda! Vai preparar aquele delicioso churrasco com as melhores carnes da cidade e com preços que cabem no seu bolso? Vá à Casa de Carnes Pantanal, lá tem promoções todos os dias. Coxa e sobrecoxa, filé de peito de frango, coxinha da asa, linguiça pura e mista. Pernil de porco, frango semicaipira, carne moída, carnes de primeira e segunda.
costela bovina dianteira, banha de porco, salsicha, refrigerantes, músculo, capa de acém e muito mais. Na Casa de Carnes Pantanal tem promoções todos os dias. Na rua Joaquim Murtinho, Cavalhada 3. Telefone 3222-1886. O senhor Paulo e os funcionários aguardam a sua visita. Um abraço ao meu companheiro Paulo e a todos aí da Casa de Carnes Pantanal, na rua Joaquim Murtinho, na Cavalhada, conosco aqui no Olho Vivo da Cidade, com o Café no Bule. Olha, uma hora em ponto não dá tempo hoje para mais nada, né, Derivaldo? Nós temos uma reportagem muito bonita, feita aí pela nossa equipe, sobre a programação do Remanso Fraterno João Gabriel, né, alusivo ao domingo, Dia das Mães. Uma matéria muito bonita e a gente mostra amanhã, que hoje não tem tempo para mais nada. Hoje o programa acabou ficando curto, né, Derivaldo Ferreira? Né? Será que não tem como aumentar o espaço? Né? Está muito curto o tempo. A gente mostra essa reportagem, já está passando da hora, a gente mostra amanhã. A primeira reportagem de amanhã, viu, Derivaldo? Programa aí. A primeira reportagem de amanhã, a gente mostra a festa bonita do Remanso Fraterno João Gabriel, uma entidade que realiza um trabalho fantástico em Cáceres aos nossos idosos. Amanhã, a primeira matéria de amanhã será essa reportagem, tá bom? Tá combinado? Um abraço a todos aí do Remanso Fraterno João Gabriel. Olha, não tenho tempo para mais nada, volta amanhã, nas bênçãos de Deus, às 11h45, com o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa, a apresentação de Edmilson Campos, o Café no Bule. Eu sempre encerro o programa com essa mensagem. Meu amigo, minha amiga, meu companheiro, minha companheira de todos os dias, a esperança somos nós. Tem muita gente que reclama de tudo. Tudo é motivo de reclamação. E realmente as coisas estão difíceis, principalmente depois dessa pandemia que pegou muita gente, principalmente na parte econômica, né? Mas se apegue a Deus, que as coisas vão melhorar. Tem gente que reclama, a culpa é do outro, a culpa é do político, a culpa é do pastor, é do padre. Colocamos na nossa cabeça, a esperança somos nós. Até amanhã. Cáceres feito de vida, esperança somos nós. Terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica. Integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha do Paraguai. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai.